Casa Canidelo. Esse foi fixe. O Lollipop, porque era muito fixe. Esse foi fixe, por acaso. Eu ia tipo com o lacinho, com o vestido, com esta imagem. O Lollipop, que foste na meio fazer uma entrevista de trabalho. Convívio. Parque das Serras do Porto. Eu chamo Joana Machado, tenho 43 anos, sou designer há 18 anos na cidade do Porto. Joana Machado, Colónia Porto. Serra de Negrelos, Canelas. Meu nome é Rui Quintela e nasci no Porto e há 20 anos abri a loja de discos Louie Louie. Rui Quintela, Louie Louie. Porto de Leixões, Matosinhos. Carrinha Branca, Trindade. Chamo-me Fernando, tenho 48 anos e nasci 24/10/1973, sou arrumador de carros, 2015 até agora. Parque fora, aqui é arrumador de carros, Praça Coronel Pacheco, Hotel Inca. Fernando, Praça Coronel Pacheco.
A primavera. Mathurin morreu. Espera aí, que não queima. Praxe. Porto. E agora a barna é isso. Centro Comercial Stop. Oração. Fim de tarde. Pôr do sol, Miradouro de Cabedelo. Eu sou o chefe Rui Paula, tenho 54 anos e possuo o restaurante Casa de Chada Boa Nova, em Lessa da Palmeira, que tem 2 estrelas Michelin. Chefe Rui Paula, Lessa da Palmeira. Lanche, Restaurante Cufra. Obras, Canide Norte. O meu nome é Diogo Tuzela, tenho 33 anos e sou artista plástico na cidade do Porto.
Diogo Tudela, artista plástico. Solidão, Rio Douro.